Mas esse é muito fofo. Ovelha criança e vaca bebê. E vaca criança. Muito fofo isso. Muito fofo. Oh. Oh, mas esse tá muito fofo. Ai, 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 não, não. Oh. Vem, vaca. Vem, vaquinha. Nossa, mas eu vou fazer aqui. Nossa, tem que ser esses animais, hein? Tem que ser isso. Nossa, agora eu tô sem trabalho, hein? Mas isso é muito fofo. Ah, meu Deus, que satuba! E que é isso? Vocês viram isso? Coca do replay. Oh, mano. Ah, doido. Calma aí, eu nunca vou deixar. Eu não vou deixar. Ah, doido. Vem, vem todo mundo. Todo mundo. Opa, vou pegar esses caminhos de terra aqui. Todo mundo, sem saída. Sem saída. Nada. Nossa, a vaquinha travou, né? É o que eu ouvi. Nossa. Oh, agora sim tá muito bom. Agora sim funcionou. Oh. Quê? Ah, não. Ah, véi! Ah, véi! Ah, meu Deus! Eu odeio! Não, nem saída. Vou tampar. Não, vaca! De jeito nenhum!